Terra-Trema é um exercício de caráter nacional em que Portugal se associou a outros países da Europa e no dia 5, à hora às 11h05, Portugal inteiro, quem se associou à iniciativa, faz os três passos que servem para salvaguardar a vida das pessoas: proteger, baixar e aguardar. Estes são três procedimentos simples que podemos usar todos os dias quando uma ocorrência de sismo, para que possamos salvaguardar as vidas de pessoas, e depois de aguardar, sempre que o sismo passe, podemos sim proceder à evacuação. Mas estes três passos são passos fundamentais para que possamos proteger a vida humana. É fundamental incutir nos nossos alunos esta cultura de segurança e, portanto, estes simulacros e todas estas iniciativas são bem-vindas e ajudam a consolidar e nos que já estão cá no agrupamento procedimentos de segurança. Os outros novos que iniciam nesta escola também é bom para efetivamente terem um novo conhecimento e um novo contacto com os procedimentos a ter em casos de catástrofe. Como todos nós temos a plena consciência, o município e o país em geral têm sido assolados por várias intempéries que são reações da natureza àquilo que de mal lhe vamos fazendo. É muito importante que as populações estejam preparadas, que levem estes exercícios muito a sério, porque quanto mais a sério nós levarmos estes exercícios, melhor conseguimos reagir quando de facto alguma coisa de errado estiver a acontecer. E por isso, daí a utilidade deste tipo de simulacros que vamos fazendo de tempos em tempos e junto à população escolar, que é aquela população que, para além de levar estas coisas mais a sério, consegue também depois reproduzir em casa aquilo que vai fazendo nestes simulacros e, no fundo, também ensinar as famílias a reagir no caso de fenómenos destes acontecerem.